Um incêndio em duas residências situadas no mesmo terreno, na Avenida Conselheiro Antônio Prado, bairro Ibirapuera, em Barretos, mobilizou equipes do Corpo de Bombeiros e Polícia Militar. Uma equipe da Rocam se encontrava em patrulhamento pela via quando se deparou com residência saindo fumaça. De imediato, acionou a equipe dos bombeiros. Segundo informações, o trabalho das equipes consistiu na extinção do rescaldo do incêndio, onde ambas as residências do mesmo lote, porém uma afastada da outra, tiveram danos na parte estrutural e telhado. O trabalho rápido das equipes e simultâneo atuando nos focos do incêndio evitou que as chamas se propagassem para os demais cômodos dos imóveis. Ainda segundo a equipe dos bombeiros, não é possível, por hora, precisar quais foram as causas que deram início ao incêndio, pois não havia ninguém em ambos os imóveis. O Corpo de Bombeiros foi acionado para o incêndio em duas residências aqui, as duas no mesmo lote. O Corpo de Bombeiros atuou na extinção do incêndio e no rescaldo. O imóvel sofreu danos na estrutura do telhado de madeiramento, o qual o telhado corre risco. O local foi isolado e deixado aos cuidados aqui do policiamento. Não foi registrado vítimas pelo local, somente danos materiais. A Polícia Militar fez o registro da ocorrência e repassou os dados à Polícia Civil, que enviará à Polícia Técnica Científica posteriormente para periciar o local e tentar levantar as causas do incêndio, se foi acidental ou criminoso. O local foi isolado até a liberação da perícia e autoridades competentes pelos danos estruturais causados pelo fogo.